Vamos dar um bem-vindo a todos esses irmãos. Vamos dar um bem-vindo uns pelos outros. Amém? Um, dois e... Sejam bem-vindos em nome de Jesus. Jesus vos ama e nós também amamos vocês. O grito de guerra. Vamos orar primeiro. Senhor nosso Deus, está aqui, meu Pai, a nossa campanha. Nós apresentamos ao Senhor a nossa gratidão pelo ano que está terminando, por 2022, um ano de vitória, que o Senhor nos deu vitória, o Senhor nos fez passar por tantas batalhas, mas o Senhor nos ajudou a vencê-las. Nós estamos aqui para a honra e glória do Teu Santo Nome. Mas temos aí pela frente o ano de 2023. Nós queremos vencer também, estando aos teus pés, não negando o seu nome, professando a fé no Senhor. Pai querido, em nome de Jesus, nós agradecemos ao Senhor pelas vitórias, pelo ano que passou, e também, ó Pai querido, pelas bênçãos desse ano vindouro, porque temos a certeza que o Senhor é conosco durante todo o ano. Em nome de Jesus, a vitória é nossa, operando Deus, posso todas as coisas. Se o Senhor é por nós, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, qual é o fruto do Espírito? Qual é o nome dele? Qual é o nome? Qual é o nome? Três vezes agora, qual é o nome? Neste nome há poder. Curve a sua cabeça. Deus te deu a noite abençoada. Deus abençoe o Eliel que veio, o pastor Vanderlei que deu a oportunidade. Curve a sua cabeça. Leve essa bênção para casa e para quem você ama. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Todos dizem amém. E quem diz amém, não precisa pegar na mão de ninguém, mas dá pelo menos um tchauzinho assim também.